Petrovna Blavatsky, ou Madame Blavatsky, como é mais conhecida, é um ícone na seara do esoterismo, uma das fundadoras do moderno movimento teosófico e da Sociedade Teosófica em 1875. Blavatsky define o termo esotérico como aquilo que está dentro, em oposição ao que está fora e que é designado como exotérico, o que é a vestimenta da doutrina, sua decoração, como ela mesma dizia. Segundo Blavatsky, todas as religiões e filosofias concordam em essência, diferindo apenas na vestimenta, pois todas foram inspiradas na religião verdade. A Doutrina Secreta é a maior obra da carreira literária de HPB. O primeiro volume é dedicado à cosmogênese e reúne estudos sobre a evolução do nosso universo, tudo baseado nas estâncias de Dzian, que, segundo a autora, seriam pergaminhos antigos de origem tibetana, escritos em uma coleção de folhas de palma e que conteriam registros de toda a evolução da humanidade em uma língua desconhecida pelos filólogos, denominada Senzar. O segundo volume contém uma série seguinte de estâncias do mesmo livro enigmático e que descrevem a evolução humana ou antropogênese. A Doutrina Secreta foi publicada em 6 volumes. HPB alegava que não era autora dos livros, mas que estes teriam sido escritos pelos Mahatmas, seres humanos que, através do poder da vontade e evolução espiritual em várias encarnações, atingiram um estado avançado. Os Mahatmas possuem grande conhecimento e poderes, protegem e instruem a humanidade. São os grandes mestres de sabedoria, cujos ensinamentos encontram-se no coração de cada religião, filosofia e ciência. Mas foi anteriormente, em 1875, que HPB escreveu e publicou sua primeira grande obra, Ísis Sem Véu, uma obra que menciona a história, o desenvolvimento das ciências ocultas, a natureza e origem da magia, as raízes do cristianismo e, segundo as perspectivas da autora, os erros da teologia cristã e os enganos estabelecidos pela ciência ortodoxa. Neste ano, Blavatsky foi naturalizada cidadã estadunidense e, em 1878, ela e seu maior colaborador e cofundador da Sociedade Teosófica, o Coronel Olcott, transferiram a sede da ST para Adyar, na Índia. A teosofia, segundo sua maior defensora, é o substrato e a base de todas as religiões e filosofias do mundo, ensinada e praticada por uns poucos eleitos desde que o homem se converteu em pensador. Basicamente, a teosofia defende a fraternidade universal, a origem espiritual das formas e dos seres e a unidade de toda a vida. Descreve a fonte única e eterna para todo conhecimento e significa sabedoria divina. Foi cunhada em Alexandria, no Egito, no século 3 depois de Cristo, por Amônio Sacas e seu discípulo Plotino, dois filósofos neoplatônicos que fundaram juntos a escola teosófica eclética e eram conhecidos como filaleteus ou amantes da verdade. A moderna teosofia, enquanto sucessora desta escola, parte em busca da sabedoria não pela mera crença, mas pela investigação direta da verdade manifesta no homem e na natureza. Já dizia Blavatsky que a teosofia, ou o verdadeiro ocultismo, é a grande renúncia ao eu, incondicional e absolutamente, tanto em pensamento como em ação. É o puro altruísmo que o teósofo genuíno manifesta em sua vida diária como serviço à humanidade. A teosofia se apresenta como uma ponte entre as diversas culturas. É um conhecimento interdisciplinar e, por isso, ela requer uma abertura mental,
um espírito crítico e um constante desafio a dogmas, rotinas e burocracias de todo tipo, inclusive religiosas. E o seu estudo abre as portas do conhecimento para que cada um possa experimentar e compreender uma verdade revolucionária: o fato de que sua alma é uma parte viva do todo universal. Inevitavelmente, a filosofia esotérica mais autêntica trabalha para que a humanidade se liberte de crenças cegas e automáticas. Ela dá elementos para que cada indivíduo possa desenvolver uma compreensão autônoma e solidária da vida e do universo. O movimento teosófico, com suas diversas escolas de pensamento, oferece um vasto campo de testes e aprendizado. Sendo humano, o movimento tem dentro de si o joio e o trigo, verdades e ilusões, a letra morta e o espírito que vivifica. A busca sincera dos objetivos do movimento permite a cada aprendiz desenvolver o seu discernimento e ver além das aparências, sem cair no dogma, na rotina ou no ritual. Saiba um pouco mais sobre teosofia no meu endereço na internet. Acesse www.teosophical.blogspot.com.